Olá, galera, tudo bem? Eu de volta na área para fazer mais um vídeo para vocês. Repórter cobra SAF a Fábio Mota. Vocês acham que é o momento de SAF ou ainda é cedo? Veja aí um trechinho desses repórter cobrando SAF. Ele falou: se não vai fazer SAF, então pelo menos bote um time com. O Franklin fala aqui, cobrem de Fábio Mota uma discussão séria sobre SAF no Vitória. Ô Franklin, saudações aí do grupo do Império do Leão. O presidente já falou que não é hora de debater De SAF no discutir de SAF. discutir SAF no Vitória. Esqueça. Então, se não é hora de debater, Vitória não precisa de recurso financeiro para contratar. Então, Fábio, entregue à torcida um time que ninguém questione. Porque você está de parabéns, ninguém quer que você saia da presidência. O seu comando é um comando que tem sido eficiente no clube. Tem, É tem. importante, né? É, você tem ido bem, tá? A gente não tá aqui para bater em você, não. Agora, o momento não é de bater palma para títulos que já passaram. A realidade é que o Vitória está se afunilando e vai chegar uma hora que vai ser irreversível. Vai chegar uma hora, Adriano, que vai ser assim: 12 pontos para sair do. Pra sair do Z4. E aí, meu irmão, você correr atrás vai ser. Se não vai fazer SAF, tudo bem, mas pelo menos tem que se manter na Série A. Precisa botar um time que consiga fazer bons jogos e consiga a permanência na Série A. Mas vamos torcer que tudo dê certo, que o Vitória comece a ganhar e que vamos, mas precisa começar a vencer urgentemente. Então é isso, galera. Mais um vídeo para deixar vocês mais informado. Então, galera, deixa o like, se inscreva, tamo junto, fui. Até o próximo vídeo. Fica na paz. Tchau, tchau. Aqui é Vitória, maior do Nordeste. Fui.